dia a todos e todas. Cumprimento os membros da banca e agradeço a Adriana Dias a oportunidade de poder compartilhar um pouco da pesquisa com vocês. Eu sou doutoranda em Antropologia Social na UFRGS, sob orientação da professora Patrícia Schuch, e estudo a inclusão de pessoas com deficiência no mercado de trabalho através da implementação da Lei de Cotas 823 de 91. Essa lei determina que as empresas com 100 ou mais empregados devem destinar de 2 a 5% de seus cargos a pessoas com deficiências habilitadas para o trabalho. A efetivação da Lei de Cotas no Rio Grande do Sul conta com dois projetos governamentais. O projeto piloto de incentivo à aprendizagem das pessoas com deficiência, que ela foi lançada em 2008, e o projeto Autismo e Mercado de Trabalho, lançado em 2014. Os caminhos percorridos pelas pessoas com deficiência, mais especificamente na minha pesquisa com autismo ao longo dessas políticas, desde o recrutamento, a seleção, a capacitação, até a sua contratação e permanência em uma empresa privada, se constituem como locos do meu trabalho de campo. Mais especificamente, minha trajetória etnográfica direcionou-se para o acompanhamento, por 2 anos e meio, da trajetória das experiências de inclusão de Tomás, um jovem diagnosticado com autismo, ao longo de todas as etapas desse projeto. A etnografia desse caso, ou melhor, a etnografia do processo de constituição de Tomás como um caso de inclusão de sucesso, condensa o conteúdo da minha tese. Ao falar de suas experiências, estou falando de alguns temas-chave para o debate sobre deficiência e direitos humanos. Especialmente os que trago para essa mesa, como da legibilidade das pessoas com deficiência e de seus processos de invisibilização ou visibilização social, da força das categorias biomédicas e do poder dos especialistas psi no governo e na categorização dessas pessoas, principalmente na constituição de suas subjetividades, das possibilidades de agência de Tomás, de pessoas como Tomás, que nesses processos de constituição de si e também na própria política pública. A partir do ponto de vista das experiências individuais de Tomás, então, analisa as transformações subjetivas pelas quais passou em situações cotidianas ao longo do seu processo de inclusão pela política de cotas, atentando tanto para o que Michel Foucault chama de processos de subjetivação, quanto para sua agência nesse processo. Neste entendimento analítico, entendo, como propõe Nicholas Rose, que nós somos assembled cells, sujeitos compostos, sujeitos cujos efeitos privados de interioridade psicológica são constituídos em nossas relações com linguagens públicas, práticas, técnicas e artefatos, e também com a relação que estabelecemos com nós mesmos. Entendo a agência de Tomás a partir da sugestão de Saba Mahmoud, para que pensemos essa categoria analítica através do paradoxo da subjetivação, ou seja, a constituição do sujeito como um processo que não só assegura sua subordinação às relações de poder, mas também produz os meios através dos quais ele se transforma numa entidade autoconsciente e num agente. Essa perspectiva da Saba Mahmoud permite pensarmos a agência descolada da noção de resistência, como uma capacidade para ação criada e propiciada por relações concretas de subordinação historicamente configuradas. Atenta para as realidades locais resultantes de formas particulares de governo das pessoas e concebendo as políticas públicas como tecnologias produtoras de sujeitos e relações sociais, proponho-me mais especificamente a entender como Tomás habita as categorias diagnósticas a ele atribuídas e como é capaz de agir sobre elas e a partir delas na interação com os diversos atores com quem se relaciona. O debate em torno da força das categorias biomédicas na constituição de subjetividades e identidades das pessoas com deficiência e, mais amplamente, do modelo biomédico que as informa, é central para o debate proposto para esta mesa, uma vez que as barreiras simbólicas às quais essas pessoas estão submetidas no mundo do trabalho são em muito construídas por noções capacitistas e hierarquizantes provindas destes modelos de compreensão da deficiência. Além disso, a etnografia do cotidiano dessas pessoas problematiza uma visão individualizante da questão da deficiência como uma tragédia pessoal, que dificulta a discriminação por motivo de deficiência como uma questão de direitos humanos. Para contextualizar rapidamente o debate dentro dos disability studies,
A primeira geração de estudiosos do modelo social centrou-se exatamente no combate à hegemonia do modelo biomédico da deficiência, que a traduz a partir de uma perspectiva do déficit, como corpos e mentes em desvantagem. O foco de análise dessa primeira geração era a identificação e o combate às barreiras físicas, tecnológicas e ou simbólicas que tornam a sociedade incapaz de incluir a todos e, portanto, nessa perspectiva, também ela deficiente. Esses estudos tensionam-se e também ganham força com a entrada da segunda geração, a qual, a partir de uma perspectiva dos estudos feministas, traz a temática da experiência, da deficiência e a questão do cuidado para o debate sobre autonomia e dependência nesse campo. Essas questões são centrais no que se refere à inclusão dessas pessoas no mercado de trabalho, por exemplo. Essa chave analítica que proponho, das políticas públicas como produtoras de sujeitos e de entender a subjetividade de agência a partir do paradoxo da subjetivação, contribui para o campo na medida em que, além de perceber os processos de sujeição aos quais essas pessoas estão expostas, sujeição ao Estado, às classificações, a estereótipos, à não acessibilidade, lança a luz sobre o seu espaço e seu papel nesse processo de constituição de si, trazendo a experiência da deficiência a partir da perspectiva dos sujeitos para o centro do debate. Neste diálogo, podemos nos perguntar o que acontece quando essas pessoas experienciam um processo de inclusão que as hierarquiza e categoriza como deficientes, autistas e cotistas. No cotidiano da inclusão, que concepções de deficiência permeiam a escolha de quais corpos podem ou não habitar o mundo do trabalho? Que concepções de capacidade, na linguagem pedagógica e empresarial, seriam as competências, habilidades e atitudes, são acionadas nesses processos? Quais as principais barreiras simbólicas são encontradas na busca da inclusão? E que novas subjetividades e relações sociais se constituem nesses espaços a partir da implementação da lei de cotas? Bom, vamos ao Tomás, então. Aos 20 anos de idade, Tomás é um jovem franzino. Tem cabelos curtos, lisos, loiros escuros e, por trás dos grossos óculos, esconde grandes olhos castanho claros. Mora com os pais em um bairro da Zona Norte de Porto Alegre, em uma casa simples de apenas 4 cômodos. Sua mãe, Joana, trabalha como diarista e balconista de padaria, atribuições que lhe consomem 3 turnos por dia, inclusive aos domingos. Seu pai, Pedro, acometido de depressão, dedica-se exclusivamente aos cuidados de Juan, o filho caçula do casal, de 15 anos, diagnosticado com autismo classe. Também chamado hoje pelos especialistas psi de um autismo de baixa funcionalidade, ou seja, ele não vai sozinho ao banheiro, não tem condições de ir à escola, muitas vezes não se veste, enfim, tem várias questões que esses profissionais consideram como comprometimentos de ter uma vida autônoma. Segundo sua mãe, quando Tomás era pequeno, tudo era normal. Mas depois de um tempo, os pais foram notando uma grande dificuldade de aprendizagem no menino. Tomás frequentou uma escola regular da rede estadual de ensino dos 6 aos 12 anos de idade. Neste percurso, cursou por 2 anos a primeira série e repetiu por 4 vezes a segunda. Sua mãe conta que, na medida que foi crescendo, passou a não querer mais ir à escola. E já na adolescência, segundo ela, foi perdendo os amigos. Meninos como ele têm dificuldade, né, de ter amizades, diz ela um dia para mim. Poucas vezes Tomás se referiu à escola durante as nossas conversas, mas numa delas relatou um momento que me pareceu que ele teria se apercebido de sua condição de, abre aspas, pessoa com dificuldade, como ele costuma se nomear. Isso teria ocorrido durante as repetidas vezes em sala de aula, quando a professora gritava: "Vou explicar de novo, pro Tomás." Por 2 vezes essas lembranças o remeteram à época em que teve TOC, transtorno obsessivo compulsivo. Me contou que escovava os dentes até sangrar a gengiva, né, quando era criança. Uma vez que o assunto veio à tona, foi já lá na empresa, quando também acompanhei o percurso dele, quando ele perguntou se eu tinha visto que a Kátia, que era gerente do RH, não cumprimentava ele. Acho que ela tem preconceito com pessoas que têm dificuldade, ponderou. Tu tem dificuldade, Tomás? Eu aproveitei para perguntar. Su
sua resposta foi assim: a Gabriela, minha colega do curso, tinha mais dificuldade. Não sei se ela vai ficar na empresa que ela foi. Ela nem sabe fazer continha, mas eu sei. Nesse momento, Tomás, em silêncio, olhava-me fixo. Parecia resgatar uma explicação para minha pergunta. Depois de uns segundos, ele disse: eu fiz cocô quando ainda estava na barriga da minha mãe. Essa explicação biológica para sua condição, provavelmente escutada em um ambiente familiar, ficou ecoando na minha cabeça sobre como será que Tomás percebia sua deficiência e como isso constituía sua subjetividade. Eu e a Joana, mãe do Tomás, não conversamos muito sobre o diagnóstico do menino. Era do autismo de Juan, o irmão mais novo, que ela mais falava. Mas um dia comentou que foi uma de suas patroas, que é psiquiatra, que conseguiu um tal do papel com o diagnóstico para o Tomás. Disse que sempre soube que ele tinha um retardo leve, nas palavras dela, mas que foi somente depois de ter ido 7 vezes até a clínica que lhe disseram que o filho tinha. E nesse momento ela faz uma pausa, olha para o chão e fala em voz bastante baixa: uma deficiência. Essa foi a única vez que a palavra deficiência apareceu em nossas conversas, ilustrada pelo parecer psicológico da clínica e um atestado do posto de saúde, os quais registram numa avaliação diagnóstica que muito se distanciava da percepção da mãe daquela descrita pelos especialistas. Atesta para os devidos fins que Tomás está em acompanhamento psiquiátrico pelo CID-10, F42, F7.5, F84.9. Tal documento do CID era necessário para que Tomás comprovasse que tinha deficiência e assim candidatasse a uma vaga no trabalho pela lei de cotas e uma empresa que tinha me indicado. Ele estava em casa sem fazer nada desde que havia completado 18 anos, me conta a mãe. E ele queria muito trabalhar, fala ela. Também no discurso preparatório, onde conheci Tomás, o seu diagnóstico me foi apresentado. Isso porque, em um dos intervalos, após uma conversa com Tomás, em que ele discorreu longamente e com muitos detalhes sobre diferentes espécies de peixes, quais eram geneticamente modificados e qual o pH da água ideal para cada tipo, entrei na sala dos professores abismado e fascinado com o que considerei na época, ainda sou, na verdade, como leiga em teorias do aprendizado e desenvolvimento, uma incoerência. Como uma pessoa que não teria conseguido ir além da segunda série do ensino fundamental, poderia saber tanto sobre o mundo animal? Minha dúvida foi logo esclarecida por Clara, psicopedagoga que acompanhava a turma de Tomás no curso. Ah, tá, tu conheceste o Tomás. São os interesses específicos. Ele tem autismo. E prosseguiu: o autismo é um transtorno global do desenvolvimento. Chama-se hoje transtorno do espectro autista, o TEA. É formado por uma tríade que envolve dificuldades de comunicação e interação social e desenvolvimento de comportamentos e interesses restritos ou repetitivos. Não é um diagnóstico simples de se fazer, diz Clara, porque é clínico. A observação em loco, a observação de longo prazo de vários fatores comportamentais e principalmente de funcionamento são levados em consideração até que a gente possa dizer que alguém está no espectro. Clara falou-me que havia feito a avaliação de Tomás no início do curso e compartilhado com as professoras que ele era um menino dentro do espectro, aparentemente com um autismo moderado. Tinha boa capacidade de linguagem receptiva e expressiva, mas capacidade cognitiva abaixo da média para a idade cronológica. Era o típico menino embotado, com leve alteração sensorial e pouca capacidade de atenção social ou atenção compartilhada, que seria o que a gente pode chamar hoje de interação social. Tal concepção não parecia em nada com a ideia que Tomás e sua mãe tinham sobre ele mesmo. Um dia, Tomás comentou comigo que o irmão tinha autismo. Foi quando aproveitei para lhe perguntar o que era autismo para ele. E ele respondeu: ele não entende as coisas. Ele não entende o que é a morte. Também não tem vergonha. Sai pelado por aí, falou sobre o Juan. Nessa conversa, ficava evidente para mim que, para Tomás, a categoria autismo não era capaz de classificá-lo. Ele entendia as coisas. Ele tinha vergonha da sua nudez em frente às pessoas. Após o término do curso, segui acompanhando o menino na empresa
Tomás era pontual e preocupado em fazer tudo o que lhe diziam da melhor forma possível. A função a ele atribuída foi a de dispor notas fiscais em ordem numérica e etiquetá-las, tarefa que cumpriu perfeitamente ao longo de todo o estágio. Mas mesmo cumprindo rigorosamente suas atribuições, seu comportamento era alvo de comentário de alguns colegas. Maurício, o gerente do galpão de estoque, por exemplo, comentou que era difícil perceber o que Tomás estava sentindo, se estava contente ou não com o trabalho, porque não falava muito. Disse também que eles até consideraram mudá-lo de setor, mas que ao chegar ao ambiente dos correios, Tomás seria petrificado ao ver a altura das prateleiras. A atitude causou um espanto e preocupação em Maurício, já que aquele era o local onde circulavam empilhadeiras em alta velocidade, é um carro que leva as caixas de um lado para o outro. E completou: eu não sei o que ele tem, disseram que o cara é autista. Olha, eu já trabalhei com PCDs. A gente tem uns físicos, sem um dedo e tal, problema no braço, mas não com esse tipo. Isso é novo para mim, diz Maurício. Nas primeiras semanas foi abordado algumas vezes pelos colegas de trabalho de Tomás, além dessa conversa com Maurício. Ele é estranho, né? O que tem afinal? Perguntou-me o funcionário. Logo percebi que a empresa não havia esclarecido aos colegas de trabalho sobre o diagnóstico de Tomás, mas que corria um boato sobre essa condição no setor em que estava trabalhando. A centralidade do tipo de deficiência nas preocupações dessas pessoas com relação a ele me fez refletir sobre os diferentes efeitos e as formas de gestão da diferença podem ter no cotidiano laboral. Depois de uns 2 meses, perguntei para um colega de Tomás como que ele estava no trabalho, que afirmou que ele estava bem, mas ainda não se relacionava com os colegas, o que, na sua opinião, seria um ponto negativo para que Tomás fosse efetivado na empresa. Essa, que como todas as outras, segundo ele, prezava muito pela interação entre os funcionários. A efetivação no emprego era o grande objetivo de Tomás. Para tanto, fez questão de sempre chegar ao trabalho pelo menos 30 minutos antes do seu turno começar, fato que todos os colegas, inclusive, comentavam comigo. Apenas atrasou-se um único dia, fato que ele lembrou uma vez conversando comigo quando me perguntava sobre suas possíveis falhas e se eu achava que elas pesariam contra ele. Tudo que me pedem eu faço, né? Perguntou. Eu não voltei nenhum dia. Tu acha que eu vou ficar? O esforço para ser um bom funcionário parecia, no entanto, não ser suficiente para que Tomás correspondesse às exigências do tal perfil que a empresa buscava. Sua trajetória até ali parecia lhe impor uma barreira social que estava além da sua vontade individual. Eu sabia também das estratégias de algumas empresas de contratar em turmas de aprendizes com deficiência para que pudessem prorrogar o prazo para cumprimento das exigências impostas pela lei de cotas. Imaginava também que, se fosse pela vontade dos gestores, Tomás não efetivaria sua vaga. Tal ideia veio porque presenciei vários telefonemas e reações de descontentamento do gestor geral com a pouca produtividade dos PCDs, nas palavras dele, entre aspas, né? E o fato de não poder demiti-los por faltarem ao trabalho. Além disso, a presença de Tomás na visão do RH da empresa exigia um responsável permanente pelo trabalho do menino, alguém que verificasse quando ele havia finalizado um lote de etiquetas e lhe entregasse outro, uma vez que havia sido observado que ele parecia não ter o que a empresa chamava de proatividade para solicitar novas tarefas. Ao acabar, na palavra de um colega, ficava ali parado aguardando a solicitação do que fazer. Assim não tá, a gente tem já tanto trabalho. Tal fato foi visto como um problema para a empresa, pois demandaria um funcionário disposto a incorporar tal responsabilidade a uma carga de trabalho já extenuante. Só um segundo. Só um minutinho. Mas, na fala do gerente geral, a não contratação de Tomás não parecia uma opção, uma vez que a empresa tinha que cumprir a cota, nas palavras dele. Fazer o quê, né? A gente vai ter que encostar eles aí. O dia da notícia de que Tomás seria sim contratado foi com certeza um dos mais intensos da minha pesquisa e um dos mais importantes na vida dele. Foi chamado no RH essa manhã e, ao voltar, eu perguntei: e aí? E ele respondeu: sim. Ficava com aquele sorriso nos lábios, sempre que estava nervoso, e ficou
ficou parado na minha frente por alguns minutos. E daí eu disse, tá nervoso, Tomás? Sim, nervoso de feliz. E eu disse, parabéns, menino, tu merece muito. E ele, sem esboçar a palavra, trêmulo, parado em minha frente com a voz embargada, resumiu em uma única fala a emoção daquele momento. Consegui. Uns meses depois do fim das minhas observações, estava conversando com Tomás. E ele me contou que iria voltar a estudar. Foi o Ronaldo, um dos colegas de trabalho que mais ajudava ele nas tarefas, que havia dito que ele tinha que estudar. E ele comenta comigo, tu vê, agora eu nem tenho mais dificuldade, eu vou voltar a estudar. Bom, algumas considerações então a partir daquele, dessa agência etnográfica, dessa chavanética que eu estou propondo, a respeito dessa etnografia de Tomás. Tem várias questões que eu posso falar, vou sentar aqui um pouco mais na subjetividade, mas eu percebi que ao longo de 6 meses na empresa, Tomás me falava o tempo todo sobre relações. Questionava-se se as pessoas gostavam dele ou sobre o que pensavam dele. Sua primeira frase, todas as vezes que fazíamos intervalo para o lanche na sala de conferência dos funcionários, era invariavelmente sobre seus relacionamentos pessoais com os colegas. Tomás contou-me sobre como ele aprendeu coisas novas, fez novas amizades e até se apaixonou. Nossas conversas evidenciavam que ele pensou sobre si intensamente durante suas novas experiências. Agiu sobre suas dificuldades de interação social e modificou as preconcepções que eu e os colegas de trabalho tínhamos sobre o que era uma pessoa com autismo. Ele agiu sobre sua dificuldade de interagir com as pessoas, foi criando coragem de se pôr em evidência, como quando conseguiu, após 2 semanas, usar a sala repleta de colegas de trabalho para ir ao banheiro. Ao fim de 1 ano no projeto, ele se questionou sobre sua dificuldade, sua própria maneira de falar da deficiência, categoria que levou a ter direito às cotas, que é nominada pelos especialistas de autismo de média ou média funcionalidade. Se Tomás merecia atribuir sua dificuldade ao fato biológico de ter defecado quando estava no ventre de sua mãe, essa interpretação parece ter desaparecido em suas últimas reflexões sobre si mesmo, ao fim do processo que presenciei. Minha etnografia com Tomás evidencia que a sua agência ao longo de um processo de inclusão, no qual ele aprende a ser um bom trabalhador, e ao fazê-lo, questiona a categoria de deficiência a qual ela for atribuída para ter direito à política. Tal transformação subjetiva não se deu através de uma resistência às relações de poder às quais foi submetido, tais como a atribuição de categorias biomédicas, autismo e deficiência, e a imposição limitada de tarefas e horários de trabalho. Pelo contrário, sua ação vai no sentido de comportar-se da forma mais adequada possível, de aderir intensamente às regras impostas pela empresa, a fim de evitar aquilo que seria motivo para sua não contratação. Mas a sua presença e suas ações na empresa, aparentemente de subordinação a uma rotina de trabalho manual e repetitivo, tensionaram o modelo de gestão empresarial pautado pelo valor da independência e da produtividade, assim como suscitaram a construção de novas sensibilidades sociais mais inclusivas neste ambiente. Nesse entendimento, os efeitos das categorias biomédicas na percepção que Tomás tem de si mesmo na sua interação cotidiana com as pessoas, pareceram ser um ponto central para a compreensão da sua agência e da prática desta política pública, a qual exige que a pessoa incluída na cota tenha algum diagnóstico que ateste uma deficiência legalmente validada pelo CID. Na experiência de Tomás, provavelmente diferente de outras pessoas que se entendem no espectro autista, o diagnóstico dos especialistas parece pouco informar sobre sua subjetividade. Eu estou me referindo aqui principalmente aos estudos de Francisco Ortega e Clarice Rios sobre o movimento da neurodiversidade e os autistas que se entendem como tendo síndrome de Asperger, por exemplo. Tomás não fala desta categoria e parece não se identificar com ela. É sua vivência no que diz ser sua dificuldade que informa sua compreensão de si nesse sentido. As dificuldades de aprender rápido, de fazer amizades, seu sorriso constante, seus episódios de fragilidade emocional, como quando teve toque, são elementos que informam ou informavam como ele percebe e habita suas deficiências. Dizer que Tomás não habita a categoria autismo, no entanto, não deslegitima o saber especialista, mas contribui para a sua compreensão do outro ao informar que nem sempre as categorias biomédicas são compartilhadas pelas pessoas e que diagnósticos são diferentemente habitados por elas, podendo ou não constituir parte de sua subjetividade.
Como vemos, por exemplo, entre os membros do movimento da Lei da Diversidade. Ian Hacking chama atenção para o looping effect das categorias. As categorias têm efeitos sobre as pessoas, mas esses efeitos nas pessoas também modificam as próprias categorias. Segundo o autor, o autismo, que já foi visto como comportamento de pacientes esquizofrênicos ou uma desordem psiquiátrica da infância, hoje é objeto de disputas entre os que o entendem como uma desordem do desenvolvimento, uma deficiência ou uma diversidade neurobiológica, um jeito de estar no mundo. Especialistas afirmam que o diagnóstico do TEA é complexo, que o espectro é amplo e fluido, podendo apresentar diferentes formas e graus de comprometimento. No entanto, o que parece pesar no cotidiano que presenciei, em nossa sociedade, o rótulo de autismo parece ainda estar sob o estigma do corpo perigoso e da mente fragilizada, que a qualquer alteração no ambiente pode reagir imprevisivelmente, gerando uma desordem indesejada, noção estereotipada e homogeneizante, decorrendo em grande parte, segundo Fitzgerald, por não sabermos muito sobre ele, e menos ainda sobre a pessoa com autismo e os detalhes prosaicos de sua vida cotidiana. De todo modo, parece que Tomás, frente ao saber poder das categorias biomédicas, de alguma forma age no looping desta classificação, não a reconhecendo como sua ou fazendo com que o saber biomédico sobre este espectro seja ainda mais ampliado. No leque de deficiências possíveis para que Tomás tivesse direito à política social, retardo mental foi escolhida pela mãe para relatar à gerente de RH e ao profissional do governo. Em uma das reuniões que ela foi junto quando ele ia ser contratado, levou carteira de trabalho, que a gente teve essa conversa, e ela falou, ah, ele tem um retardo, uma coisa assim. Naquele momento ela pareceu menos perigosa e mais provável de ser aceita dentro dos tipos de subjetividade legítimas do mundo do trabalho. Tomás, no entanto, parece alheio à especificidade das categorias que lhe são atribuídas. Deficiência, retardo ou autismo seriam indiferentes para o rapaz, que frente ao mundo novo, transforma-se em uma pessoa que parece que nem tem mais dificuldade. No cotidiano laboral de Tomás, a realidade da exigência de um sujeito autônomo, responsável e gestor dos próprios riscos, que deve se adaptar e aprimorar suas capacidades e habilidades para atingir demandas de um mercado cada vez mais competitivo, né? Esse sujeito governador de si, que fala Nicolas Bowles e também Francisco Ortega, entra em disputa com os princípios éticos da política de inclusão social das pessoas com deficiência, como, por exemplo, o direito ao cuidado. Talvez seja esse o efeito mais imediato dessa política no cotidiano das empresas, a necessidade evidente da construção de formas de gestão que legitimem a interdependência humana e desenvolvam sensibilidades sociais mais inclusivas. No caso de Tomás, incluí-lo no trabalho significa ter a compreensão de que pode ser difícil para ele ter a atitude de ir até o gestor e solicitar uma nova tarefa ou esperar que ele tenha a iniciativa de expressar insatisfação com suas atividades e sugerir mudanças para a organização. Inclusive, várias pessoas com autismo nunca terão essa, que é considerada uma capacidade de interação social. Um dos especialistas que lida também com essas pessoas me diz, nas empresas o que tem acontecido é que eles esperam, nunca vão esperar que um cadeirante levante depois de algum tempo, mas esperam sim que pessoas com autismo, depois de algum tempo, estejam interagindo com os colegas, né, e tendo uma vida social dentro da empresa. Mas mais que isso, significa entender que ele tem o direito ao acompanhamento de um monitor ou de um tutor, não apenas durante o período de aprendizado, mas ao longo de toda a sua vida, para que sua permanência na empresa e desenvolvimento de suas habilidades sejam possíveis. A ideia de que uma pessoa com dificuldade tem direito ao cuidado ou, nos termos da lei, um apoio para a promoção de sua inclusão social, lança luz sobre a necessidade de problematizarmos o caráter individualista com que a autonomia é pensada em nossa sociedade, onde adquire centralidade os modos de subjetivação liberal e é pressuposto para o alcance da cidadania. Era isso, obrigada.